aí, não tem? Beleza, sempre, né, cara? Nunca falha, né? Pô, eu vou olhar uma hora. Caralho, os caras estão lá fora sem máscara. 7, 7, 5. Os caras estão lá fora sem máscara, polícia. Tá, então, o último campeonato que eu competi foi o UAE International Pro. Foi lá em Alain mesmo. E eu, né, não tava muito preparado, digamos, né? Então a gente não sente que tá 100%. Mas alguma coisa tocou e falou, cara, luta. E foi bom, lutei, lutei bem pra caramba, lutei até no Master. Foi maneiríssimo o campeonato pra mim. Aí continuei a preparação pra ir pro Grand Slam de Londres. Hotel já reservado, passagem comprada. Aí, cara, simplesmente 2, 3 dias do evento, gente, pra gente embarcar, chegou a notícia que estavam fechando as fronteiras. E eu fiquei um pouco incrédulo, assim, né, um susto, gente, uma parada que ninguém nunca imaginou. Né? E falei, não, tudo bem, já tem um risco de não voltar, pô, beleza. Continuamos, eu segui o treinamento, consegui recuperar a passagem em hotel e anunciaram o World Pro, aí segue o treino, né, né? Do jeito que dava ali, a gente treinava, era musculação. Só que deu um pico, cara, que fechou tudo. Fechou tudo. Tem que representar os coaches, né, hoje. Cuidado aí, vai morrer. E aí, Thiago, peso batido? Pô, sempre, né? Nunca falha, né? São meus coaches aí. A carga tá pesada, hein? Ele ali é meu very good coach. Number one, bocão. Apresentar os caras aí, então. Vamos conversar com ele, então. É, conversa com ele. Puta que pariu. Boa, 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 bora. Vai, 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 vai. E aí, Bocão, o Thiago tá preparado? Sempre, né? O homem não para. Valorizar aí o Vinicinho ali que dá o shape final ali, que a FIA dá os últimos ajustes. E aí, Vinicinho? Mais do que preparado. Pressão insana. Vai bem hoje. Qual é a estratégia, Vinicius? Estratégia é só lá na hora. Falar jogo antes não existe, não. Hoje é o dia de festa. Um dia de festa, né? Depois de um ano voltar às competições, aí quase um ano, né? Depois a primeira competição após pandemia. Graças a Deus, né, cara? É muito bom, né, cara? Só em estar aqui, só em voltar às competições, galera que gosta de competir. Estamos voltando aí, as coisas aos pouquinhos estão, né, voltando ao normal. Pra gente tem sido muito importante esses sinais, né, de retorno. Então, o campeonato tá vindo aí, campeonato mundial, né, de 24 de fevereiro. Agora um campeonato desse pra rapaziada, né, dar os últimos ajustes. Eu achei, não achei muito interessante entrar nesse campeonato pra mim, assim, não achei muito interessante. Até por causa do peso, mas legal. Hoje vai ser uma guerra de luz. Boa. Fala aí, Diogão, peso batido? Pesou quanto? Sobrando dessa vez. Pesou quanto? 7,3 e alguma coisinha. Tá preparado mesmo? Treinou muito? Treinei muito, tô preparadíssimo. O que é pra tu aí voltar a competir aí quase um ano? Cara, é curtição. O jiu-jitsu é competir, pra mim é diversão. Então, voltar a competir logo também, porque 2021 tem vários campeonatos aí já começando em janeiro. Então, tem que competir o máximo possível. Aí, galera, estamos com o Alexandre Nascimento, o árbitro oficial aí do UAJJ. E aí, Alexandre, como é voltar agora, jiu-jitsu voltando agora, muita felicidade. Fala um pouco sobre isso aí. Pô, pra gente é excelente, né, cara? Acho que ficou um tempo parado. E aí ter um evento depois de todo esse ano muito louco aí nos dá uma esperança. É um evento que vai servir tipo um aquecimento, é um evento fora do calendário, mas serve como um aquecimento pra season, pra liga que começa dia 14, agora de janeiro. Então menos de um mês já vai começar a liga tendo evento quase todo final de semana. Então esse evento é quase como uma preparação pra liga. Vai ser tipo um aquecimento pra todo mundo, pra deixar a galera motivado. Tem uma parada extra rolando aí, uma parada legal política que tá rolando, que teve um, não sei se todo mundo acompanhou na mídia aí, teve um agreement aí entre os Emirados e o Israel. Eles fizeram um acordo, não é de paz, mas acordo de comércio, de normal como qualquer país, já tem voo direto, UAE e Israel. Então tem dois caras de Israel que estão vindo lutar aí no evento também. Então tem muita gente vai ter uma atenção especial nesse evento. É um evento que vai ter um cunho político aí por trás que é bem bacana também. Então vai ser uma parada meio que aquecimento pra gente, que é do staff e pros lutadores. E essa parada política aí rolando que é bem legal aí
pro UAE dando exemplo aqui nos países do Oriente Médio. Valeu. Sá. Pô, eu consegui montar uma parte de treinamento na minha casa e eu dei muito gás, cara. Eu dei muito gás. Mesmo sozinho, cara, eu era a única coisa que tinha pra fazer em casa, então eu gostava de suar ali naquele momento. E foi passando o tempo, cancelaram o World Pro, aí eu continuei treinando. Aí cancelaram de novo. Confesso que deu uma semana que eu fiquei bem baixo, assim, baixou a moral. Saí da dieta, pô, parei de treinar um pouco ali, repensar ali as coisas. Só que aí agora teve a última chamada pra fevereiro, que eu acredito que vai, a gente tomou a vacina. E eu acho que aqui no UAE agora vai acontecer as coisas, que os clubes estão voltando, as coisas estão melhorando. E hoje, depois de quase um ano, pô, voltando, apareceu esse campeonato de última hora. Eu prontamente já me inscrevi, porque eu sabia que poderia não ter outro campeonato lá na frente. Então, agora a gente está no caminho para a pesagem. E eu sou um cara que eu vivo em função da competição, cara. Eu gosto muito. Isso me motiva. Então, hoje eu estou indo para um desafio diferente, que é contra todas as faixas, só por peso. E isso, você, tua cabeça fica prêmio quando você é faixa preta. Você não pode entrar desmerecendo o adversário, que faixa azul ou qualquer outra faixa, porque se você entra assim, você pode ter surpresas desagradáveis. Então, a cabeça tá focada, o corpo tá pronto pra gente ir entrar pra lutar como se fosse um mundial, como sempre, pra ganhar. E eu tô muito feliz por estar lutando hoje novamente, porque realmente a competição, ela vive dentro de mim, cara. Quase um ano não foi assim ainda. Foi, cara. Foi janeiro, pô. A competição de janeiro foi. Então a gente tá. Hoje é dia 19 de dezembro, ou seja, 11 meses. 11 meses de. Não só de sem competição, né? Mas de incertezas pro mundo inteiro. Medo. Pô, quem não teve medo durante essa pandemia, cara, é psicopata, né? Não é possível, cara. Então. Foram momentos de incerteza, só que agora a gente tá vendo que, pô, com certas precauções, assim, dá pra as coisas acontecerem até que todo mundo consiga estar imunizado, né, cara? E esse vírus consiga ser exterminado. Cruz, vamos? Eu vou chamar o seu oponente, Jackson, espera um segundinho. Aí, galera, estamos com o Roosevelt Souza, primeira competição aí de faixa preta. E aí, Roosevelt, como é agora voltar depois de... Há quanto tempo sem competir? Pô, provavelmente tô feliz, né, estar aqui competindo, fazendo o que eu mais amo, que é lutar jiu-jitsu. Tô desde março sem lutar, né? Alguns meses aí vim só treinando durante essa quarentena. É, não vi a hora de voltar aqui, poder colocar meu jiu-jitsu nas competições. E eu tô muito feliz, tô muito animado, espero... E tá bem hoje aí. Estreia na preta? Estreia na preta, né? Vamos aí, a responsabilidade aí. A faixa pesando agora na cintura. Vamos ver o que é que sai hoje aí. Boa. Muito animado. Boa. Primeira luta aí, eu tava, confesso que eu tava bastante ansioso, mas e o cara era muito forte, mas eu consegui controlar bem a luta ali, pondo meu jogo, consegui fazer uma guarda segura, controlando as mangas dele, e graças a Deus consegui a finalização, tem mais duas lutas aí agora, vamos que vamos, tô bem motivado.
tu acha que essa ansiedade é só a primeira luta ou tu acha que vai lutar melhor agora? Ah, eu acho que é só a primeira luta. Pra mim, desde a faixa branca, a primeira luta é bem difícil, porque ainda tô sentindo aquela adrenalina, então depois da primeira luta a adrenalina vai embora e aí a gente se solta pra lutar. Refeição antes da luta, qual o cardápio? Então, arroz branco, carboidrato rápido, glicogênio, um pouquinho de abacate, uma gordurinha extra para dar força. Tem um pedacinho de frango mesmo, só para dar um gostinho bom na comida. Um suquinho aqui de, porra, esse aqui é Grace, hein? Beterraba com laranja, hein? Anota aí. Sem açúcar. Se tiver um gengibre, melhor ainda. Aí depois do filme. Ele com um pote de Ben Jerry. É. Fala aí, Vinicinho, o que é que ele come depois aí? O que é que ele saca hoje, como é? Potão de sorvete Ben Jerry com 10 biscoitos cravados dentro, assim, e um picolé. Né? Um picolé. E a calda de chocolate. Fala aí, Vinicinho, quando tava competindo, como era o que antes, o dia antes? Comia nada, mas no final do dia comia um saco de Doritos. Mas antes assim, tu se preservava, ficava em casa, não dormia cedo. Tinha essa vida mesmo ou antes não tinha essa parada? Não, cara, a gente fazia tudo desorganizado, lamentavelmente. Antes não tinha esse profissionalismo, não? É, não tinha. A gente não... Pelo menos na minha época, esse estudo sobre preparação física, assim, né? O estudo de metodologia fisiológica, não, a gente não usava nada disso, não. Era treino e perda de peso na galega mesmo e saía na porrada lá. Mas tinha uma vantagem que até bom tempo da parte que eu competia, a gente pesava um dia antes, entendeu? Não era pesagem na hora igual na BJJF hoje em dia. A gente pesava um dia antes. Então, mesmo fazendo as coisas erradas, dava um pouco de tempo de se recuperar. Legal, eu acho legal, por exemplo, a forma que os caras do judô fazem, entendeu? Você pesa no mesmo dia, mas não precisa pesar na hora, entendeu? Você pesa de manhã para lutar à tarde. Então eu acho ideal. Então, não tem como variar muito. É, exatamente, você não tem como variar muito e ao mesmo tempo você deixa o cara se hidratar. Você não vai, porque você acaba colocando o cara em risco, né? Ele pesar e entrar sem beber água, sem nada. Às vezes até a qualidade da competição diminui. Sem dúvida. Queijo. Tu quer isso aí? Para aqui.
sem competir, né? E aí, como foi a primeira luta? Tranquilo, cara, mas dá uma trincada na pegada, é muita adrenalina, né? Deu quase um ano sem competir, faz diferença. Esse é um dos grandes motivos que eu quis entrar hoje, que eu gosto de relaxar. Entro pra vencer, eu ainda consigo me preparar melhor, saber o que tá precisando melhorar. Acabei de saber que preciso melhorar o alongamento do antebraço. Isso que é importante, lutar o tempo todo, sempre que puder. Isso traz ritmo de luta, né? Só ficou. A competição sempre mostra o que precisa ser melhorado, né? É, não tem como, porque aí é 100%, né? E a gente vai 60%, 70% no treino ali. É muito difícil ir um treino 100%, então só a competição vai te dar isso. E isso pra mim é bom, eu gosto. Eu gosto que extrai o melhor de mim. Primeira luta? Porra! Não aguardo. É só a primeira, né? Que é a sociedade. Isso aí. Valeu. Thank you.
E aí, galera, deu tudo certo, né? Contei como foi essa. Fizeram o final aí, fecharam, como foi? Foi irado, já começamos bem, cada um de um lado da chave. A gente treina todo dia junto lá e a gente veio pronto pra poder fazer essa final aí. Boa. Show, hein? Ei, é um prazer lutar com um cara que é meu ídolo. Eu falei pra ele, treine até seus adversários se tornarem seus ídolos. E aí, tá aí. Boa, galera. Valeu, Diogão. Obrigado. Valeu, moral. Boa, galera. Bora na camp, é nóis.